serranos, aqui na parte que é de trocar. Vovó tá ali esquentando um rango. Né, vovó? Vovó? É. Aqui tem 100. Olha o tanto, né? Furado. Falta pôr os laços. E aí, pessoal, belezinha? Então, eu tô separando os convites por letra. E tô colocando a letra e colocando adesivo e os nomes das pessoas que tem com essa letra. Mais dentro. E às vezes, quando eu tô poucas pessoas com cada letra, põe duas. Essa aqui, por exemplo, a letra I e a letra J. Tem poucas pessoas que eu vou tirar. As duas estão juntas. E aqui a letra B. E aí na letra B tem mais pessoas. Um pouquinho. Apesar que ainda falta um bocado ainda pra contar. Eu tô contando quantas pessoas tem de cada letra e colocando dentro dos pacotinhos. Porque depois eu vou colocar o nome do que as pessoas assinaram, quem assinou. E depois eu, na hora de sair pra entregar mais o Noel, eu já sei onde tá o nome daquela pessoa. Aí eu pego antes, vou na casa da pessoa e entrego. Beleza? É isso aí.